Possa lá abençoar os filhos que estão no templo nessa noite. Que o amor do grande Espírito se faça presente no coração de vocês. Essa ideia de um Deus criador transformou o ser humano numa pessoa dependente de algo que ele não vê, não tem percepção, contato, e ela é errônea também. Porque se você acreditar que você foi criado, alguém te controla. Você perde a sua liberdade. A verdade é que tudo que há sempre existiu e sempre esteve aí. Que você começar a levar para o lado da crença e da religião, eu sei que é difícil. Vocês ouviram o que eu estou dizendo, mas é necessário que ouçam. Vocês vão colocar essa energia, esse ser maravilhoso, como um ser orgulhoso que criou vocês e não aceita que você descubra nada a não ser aquilo que ele quer. Nosso Senhor Jesus Cristo, quando passou por aqui, um dia ele disse que as leis que estavam nas escrituras eram duras porque aqueles filhos de Deus que viveram naquela época tinham um coração duro. Mas a humanidade mudou. Os tempos mudaram. E muito. Olha a maneira que vocês educam os filhos de vocês e olha como vocês foram educados. A rigidez vem dando lugar à permissão, ao diálogo. E nós estamos falando, filho, de 30, 40, 50 anos aí. Então, como que pode se aplicar uma coisa de 2 mil, 3 mil anos? Vocês não são mais bárbaros. Quando alguém fala para vocês que o planeta está sendo preparado, falta de conhecimento também, está sendo preparado coisa nenhuma. Ele já está pronto há muito tempo. Essa loucura que as pessoas... Eu acho que o homem ele trabalha contra si mesmo. Se vocês verem as notícias, é que o homem está destruindo o planeta em que vive. Você não destrói sua própria casa. Você pode adequar ela. Você pode reformular a maneira dela. E o que a natureza vem fazendo não é castigar vocês, não, você. A mãe natureza é a essência de vocês aqui na Terra. É o outro lado da moeda do divino. Quando não encarnado, seres divinos. Quando encarnado, seres naturais. E a natureza simplesmente está mudando a casa onde vocês, os que vierem depois de vocês, vão viver. Com a outra energia. Então tem que mudar, não pode ficar estático. O velho mundo não pode permanecer da maneira que estava. Então isso que a natureza vem preparando aí, meu filho. A natureza não está brava com o homem. A mãe natureza verdadeiramente é a grande mãe de todos vocês. E aqui nós começamos a nossa caminhada com a natureza. O ser humano é um ser divino, mas que veio a essa existência na naturalidade, meu filho. Como todos os outros animais, na sua maioria, gestação, preparação e depois nascimento. Até os 9 meses, meu filho, você verdadeiramente ser divino vive. Depois você começa a correr, eu não sei para quê. Alguns é mais apressado, sai antes da hora. Mas o curso natural se cumpre na sua maioria. Então tenta entender, meu filho, você era um embrião e você não desejou em momento nenhum, enquanto embrião, meu filho, já ser um pai. Quando você veio ao mundo, você encontra a figura do seu pai, mas antes de você vir ao mundo, principalmente não, exatamente se você for o primeiro filho, seu pai antes de você não era pai. Ele era um esposo. Sua mãe não era mãe, era esposa. E antes era mulher, antes foi a menina, adolescente e assim por diante. Natureza. E vocês estão numa corrida desenfreada. Primeiro, meu filho, quem corre no entendimento
claro e divino, quem está correndo é porque está sendo perseguido. Aí o ser humano fala, eu estou correndo atrás dos meus sonhos. Mas o que é a vida se não um sonho? Ó, todos os fatos da sua vida começam numa expectativa e logo em seguida acaba. Por exemplo, você sente vontade de tomar água. É como se você estivesse sonhando com a água. Quando você fizer isso, ó, aquele sonho de beber água acabou. E um outro sonho já está diante de você para ser cumprido, para ser vivido. Então vocês têm que parar com essa correria. Vocês têm tanto medo da morte, mas da maneira que vocês levam a vida, vocês estão justamente caminhando com rapidez para lá. Vocês querem, meu filho, ir aos céus, mas nem sequer se situou, se enraizou aqui. Você veio para a terra, entenda isso, meu filho. Você veio aqui, você não veio a passeio, meu filho. Você veio porque você é especial. É tão especial que é único. Então você não foi criado, meu filho. Você é e continuará sendo amado. Você é a extensão desse ser chamado amor. Por quê? Deus não é o amor, o amor é Deus. Então quando você está correndo, meu filho, você começa a ser perseguido. Porque só corre quem está sendo perseguido. Perseguido por quê, seu Pedro? Pelo medo de não conseguir, pelo medo de não se superar, pelo medo de ser vencido, pelo medo de ser ultrapassado. Meu filho, o fruto, você é natural e é da natureza. O fruto seu, só você vai produzir. O sabor da sua vida, só você vai provar. Ninguém vai provar de você, meu filho. E por que esse apego, esse medo de que alguém te tome alguma coisa? Se até o teu corpo vai ser tirado de você na hora da morte, para quê? Tanto apego. As pessoas quando se enamoram, deixa de existir o eu e você e passa a se tornar nós. A palavra do egoísmo, eu, acabou, desapareceu. O casal ele simplesmente é. É o quê? É uma família, é um casal. Aí pode ser o que eles bem entender. Então quando vocês começam, meu filho, a ter medo de Deus, vocês começam a fazer uma coisa contrária à sua essência divina. O amor começa a dar lugar ao temor. E o temor transforma vocês em pessoas violentas, ásperas, amargas. Olha, esse povo antigo chamou tanto Deus do Senhor dos Exércitos que eu tenho a sensação que o Deus foi, ele foi morto em alguma dessas batalhas, porque depois dele sair da terra prometida, depois que duelou lá com o gigante lá, no tempo de Caleb lá, nunca mais se falou do Senhor dos Exércitos. Eu tenho a sensação que ele foi capturado e foi morto na década das batalhas. Deus continua vencendo através de você. Deus nunca perde, porque você é invencível. Mas vocês parece que precisam se reabastecer, meu filho, de uma confiança que é a sua essência, está em você. Mas você sente medo de conceber uma família? Você sente medo de declarar o amor de alguém? Preocupado com o que os outros vão pensar? As pessoas do tempo atual têm uma intolerância tão grande, meu filho. Com religião, por que dessa intolerância? Eu vou falar por quê. Porque quando uma pessoa se torna um religioso, ele deixa de ser ele, de acreditar nele, ele começa a acreditar numa crença, numa escritura. E aí, para se autoafirmar naquilo, ele precisa brigar com os outros que têm outra crença, porque a minha crença, se eu não acreditar que a minha crença é a certa, eu vou ter que desacreditar. Porque alguém ali está falando que a crença dele é verdadeira, então eu tenho dúvida. Se eu tenho dúvida, eu não tenho certeza. Se eu não tenho certeza, eu não posso crer. Olha que coisa louca essa intolerância de vocês. Vocês vão ficar bravos, meu filho, com uma religião, um espírita, uma umbanda. Vocês vão conseguir ferir o quê, meu filho? Nós, espíritos, não precisamos de templo. Vocês também não deveriam precisar de templo. Deus é em qualquer lugar, embaixo de uma árvore, no relento, dentro do seu carro, na sua casa, no seu quarto, no seu silêncio, na sua gritaria, Deus é. Se você se curvar, meu filho, aonde quer que você se curvar e dizer que está se curvando a Deus, Deus ali está.
Você não precisa de um coro, meu filho, para gritar para Deus aleluia, para que Ele note você. Ele te fez, Ele sabe sobre você. Ele te compreende, Ele te ouve, Ele te vê, Ele te ajuda, Ele te sustenta. Olha que maravilha, Ele colocou você aqui, Ele criou esse mundo, meu filho, com todo o amor existente, e escolheu justamente vocês, alma, que estão presentes hoje, nessa vida atual, para contemplar a beleza. Ele convidou vocês para olhar e admirar as estrelas que Ele criou para vocês e para todo o universo, para toda a existência. Ele criou o rio, meu filho. Mas não foi uma criação, meu filho, egoísta, só para que o homem se alimente do rio. Não, meu filho. Para que o rio embeleze mais ainda a sua criação. Mas ele também é parte da criação, porque ele é a totalidade disso. Então, quando alguém vai ser intolerante com nós, Umbanda, não vai conseguir atingir seu pena branca, meu filho. Eu não preciso de templo. Eu não preciso nem de aparelho se eu quiser me comunicar com alguém. Se eu quiser canalizar qualquer informação para você, eu simplesmente faço. Mas vocês querem individualizar um ser que é extraordinariamente enorme, porque é tudo. Ele é ele, ele é outros deuses, ele é tudo. Você tem que entender essa totalidade. É por isso que você se sente pequeno. Porque você quer se sentir separado de uma coisa que não pode ser separado. Ainda que matem Deus. Deus pode ser o nome que você quiser, meu filho, Alá. O nome que você quiser, não interessa o nome que você vai dar a Deus. Mas saiba que é o seu nome. Deus às vezes se chama José, às vezes Maurício, às vezes Maria, às vezes Gilberto, Antônio, João. Ele é tão versátil que ele se mostra de todas as formas e nas diferenças. Ele faz com que as pessoas se atraiem por causa das diferenças. As pessoas não se atraem por sua semelhança, não, meu filho. Se atraem justamente pelo desafio que a outra apresenta a ele. Por isso existe a conquista. Por isso o amor se torna interessante e gostoso, porque se alguém quiser uma mulher, ele tem que conquistar a atenção dela, o amor dela. Se a mulher quiser o homem, ela vai ter que ir à luta também. E bem diferente dos animais que vivem isso, naturalmente vocês fazem tudo ao contrário. Vocês se fantasiam para conquistar as pessoas. Verdade? Vai à noite, meu filho, sai por aí para conquistar alguém e de manhã pede para lavar o rosto, você vai falar, não era com essa que eu estava essa noite. Tem pessoas que ficam com o espírito natalino o ano inteiro, sai para a rua, é uma árvore de Natal. Deus colocou vocês aqui e convida vocês a experienciar a abundância do amor dele. Deus é como uma flor que não tem forma, só fragrância. Por onde você andar, se você estiver contido nele, se você estiver por inteiro em você, meu filho, identificado com você, você vai sentir a fragrância de Deus em tudo. Quando alguém passar por você, passou uma parte sua que está separada momentaneamente nessa existência. Eu disse numa palestra há uns dias atrás, que é bem verdade isso, que eu ouvi de um guardião que quando o espírito ele se encontra com outro espírito, ele se entra em êxtase porque ele está encontrando a outra parte dele que estava separada dele. Por que o ser humano não pode ser assim? Por causa das crenças. As crenças criam o muçulmano, criam o cristão, criam o umbandista, separa vocês. Isso é muito ruim. Porque isso vai criando em vocês, meus filhos, acessórios para que vocês se mantenham de pé. Vocês se tornam medrosos, vocês podem voar e preferem ficar de joelho. Que Deus orgulhoso é esse que só atende, só prece se você se ajoelhar, se você se açoitar, se você fizer sacrifício por ele? O que é a sua insignificância, meu filho, de desejo de acumular as coisas, vai chamar a atenção de um Deus com alguma coisa que você pensa que é seu, mas que vai ser tirado de você? Como que você pode oferecer alguma coisa a Deus que é falível? E como você pode se sentir longe, meu filho, separado de Deus? A planta sem a raiz, se ela não estiver conectada à terra, ela morre. Você tem uma coisa em você que é extremamente frágil, chamado vida.
Quem está respirando por você nesse momento, meu filho, senão Deus? Quem é que está, meu filho, nesse momento silenciando a sua mente para que essas palavras vá fundo e entrem no seu íntimo da sua alma, senão Deus? Deus está me ouvindo porque eu estou falando a língua dele, eu estou falando através dele, para ele, por ele e com ele. Olha como Deus fala no silêncio. Deus é silencioso. Mas o apelo do amor dele em vocês é gritante, por isso essa correria. Porque ensinaram para vocês que tudo está fora, que vocês precisam lutar aí fora, que vocês precisam brigar aí fora, que vocês precisam vencer. Vocês não precisam vencer, meus filhos, vocês já são vencedores. Entre milhões de espíritos, vocês estão tendo essa oportunidade de estarem aqui. Aproveite-a. Aproveite, ela pode ser tirada de você a qualquer momento e sua vida não vai ter valido de nada. Porque você viveu atrás de escritura. Deus te oferece o céu e você vai à escritura. Deus te oferece o infinito, meu filho, e você vai procurar um caminho, uma crença. Deus está te dando a possibilidade de você ir além. O universo é você. Você faz parte dele. Está em conexão com ele. Enquanto vocês estão observando outros mundos estão observando vocês e pasmem. Estão admirado, quão bonito é a criação de Deus nesse mundo em que vocês vivem. Vocês estão sendo observados há milhões de anos, são visitados todos os dias, todos os instantes. Vocês são admirados e não têm consciência. Ficam aí atrás de escritura que fala que vocês são pecadores, que vocês vão voltar aqui. Voltem sim, porque é muito bom. Mas voltem se precisar, volte para viver a sua vida na totalidade. Não volte para viver como vocês estão vivendo essa vidinha medíocre de vocês aí não. Cheia de regras, cheia de limites. Se você praticar o amor, não há nada de errado no amor, meu filho. O amor não se engana. O amor não ofende, o amor não cobiça, o amor não trapaceia. Essa é a lei de Deus, a gratidão. Seja grato e Deus estará com você em todos os seus dias sobre a terra. Ser grato, meu filho. Nesse instante, Deus está respirando por você. Nesse instante, enquanto você está aqui me ouvindo, meu filho, seu organismo todo, meu filho, está sendo conduzido por esse ser maravilhoso, para que tudo dê certo, para que o seu coração pulse na medida correta. E aí vocês fazem o exagero de vocês e novamente esse amor se mostra através da sabedoria e dos dons que dá a cada um para que a medicina terrena descubra um remédio para facilitar ou para mascarar ou para compensar algum exagero que você cometeu. E muitas pessoas ficam doentes, não é porque cometem exagero, meu filho, é porque é da natureza. Uma árvore, meu filho, entre plante aí 10 pés de laranja, uma vai produzir mais, outra menos. E pode acontecer que alguma não produza nada. Quando os animais sobre a terra, meu filho, são estéreis e não conseguem procriar, aí uma mulher tem que passar pela terra e parece que ela tem por obrigação ter um filho, dar à luz. Que loucura é essa? E quer saber de mais uma coisa que é mais terrível ainda, meu filho? O machismo da humanidade de pensar que Deus é homem. Será que a humanidade não acordou, meu filho, que o homem pode estar contido numa mulher porque ela é gestante, ela pode gerar um homem dentro de si? Eu quero ver um homem gerar algum ser dentro de si, a não ser um briga. Só a única coisa que ele consegue é verme. Não está na hora da humanidade deixar esse machismo de lado, meu filho? Talvez as pessoas que têm suas opções sexuais, meu filho, diferente da sua natureza, talvez essas pessoas, no fundo, meu filho, tenham entendido de verdade o que é o amor. E tenha visto a essência divina em Deus em qualquer forma e de qualquer maneira. O amor existe para aqueles que estão abertos a ele. E lá vem a humanidade de novo criticar, intolerar. Vocês que têm coragem, meu filho, de serem livres, vocês estão é de parabéns, meu filho.
Vocês que têm filhos assim, os apoiam, estão de parabéns. Vocês têm o amor de Deus em vocês. Porque eu posso garantir para vocês que 90% das pessoas que os criticam e não os aceitam são pessoas que têm inveja de vocês porque não têm coragem de assumir aquilo que está dentro da sua natureza. Cheio de hipocrisia nesse mundo de vocês. Cheio de mentirosos que se escondem atrás de uma falsa imagem da qual ele não é. Vai embora dessa terra sem ter sido aquilo que gostaria de ser, porque é covarde. E poderia ter sido um covarde bom, ficando quieto e não apontando o dedo nos outros e criticando os outros. Poderia ter passado por essa vida sem necessidade de levantar testemunho falso dos outros. Eu já disse em algumas palestras para trás, problema quem cria vocês, não há problema nenhum, não há escuridão nenhum, há tudo luz, a escuridão é você que cria com o seu medo. Não há diabo nenhum, meu filho, não há inferno nenhum, é mentira. O inferno está criado, meu filho, pelas crenças humanas. Deus só, se ele criou alguma coisa, ele só pode ter criado uma coisa, a si próprio. E ele é amor, e no amor não há inferno. Não tem espaço, meu filho. Porque senão Deus é um tremendo sacano, meu filho. Ele cria um sistema. Um sistema extremamente egoísta. Olha, eu vou dar liberdade para você de fazer o que quiser, mas eu vou criar aqui um lado ruim meu. Vou criar aqui um vingador, um ser. Para não dizer que sou eu que não aceito coisa errada, eu vou criar aqui a imagem de um camarada, vou pôr rabo e chifre nele para ele poder virar o julgador de vocês. Mas se Deus é amor e Deus perdoa tudo, qual é o papel do diabo? Nenhum. Porque ele nunca vai conseguir ter a alma de um filho de Deus, porque Deus não vai querer perder nada daquilo que é seu, porque senão ele deixa de ser todo, ele começa a ser parte. Esses espíritos, meu filho, que as pessoas chamam de quiumba, são pessoas, meu filho, que viveram essa vida que vocês estão tendo a oportunidade de viver de uma maneira medíocre, que se foram daqui e não acordaram, continuam ainda adormecidos na sua inconsciência, de que possui alguma coisa, de que tem que ter direito sobre alguém, e aí vem obsediar um filho de Deus aqui, e como que ele consegue, seu Pedro? Porque o filho que está aqui nessa oportunidade, meu filho, está aqui, ó, vibrando na mesma frequência, meu filho, daquela rádio fora de sintonia. Está todo mundo ouvindo uma música bonita, meu filho, e você está lá, meu filho. Está todo mundo na frequência moderna agora, e você está lá ainda naquela AM. Aliás, o AM vem bem a calhar, para quem tem crença. AM é as iniciais de amém. Amém. Assim seja. Assim seja. Vocês não são pacatos, meu filho? Para ficar aceitando o cabresto, meu filho? Vocês não são gotas, meu filho. Vocês são o oceano. Mas como que vocês podem provar dessa totalidade se vocês nunca se deram ao luxo, meu filho, de experienciar o sabor que vocês têm? Para saber se é amargo ou doce. Ao invés de você ir ao mar, você vai aonde, meu filho? Atrás de crença, você vai atrás de um padre, você vai atrás de um pastor, você vai atrás de um pai de santo, sei lá eu o quê. Eu não sei quem foi que inventou essa palavra também, pai de santo. Santo não pertence, meu filho, à religiosidade de Umbanda. Santo é homem, meu filho, homem que inventou. Como diz, para colocar exemplo. Eu não quero exemplo de quem já foi, passou pela vida e morreu, meu filho. Eu quero ter exemplo de alguém que vive para sempre. Se eu tiver de ter exemplo de alguém que vive para sempre, esse alguém sou eu. Eu sou eterno, é isso que vocês têm que pensar. Eu estou aqui, vivo, nessa existência, me preparando para a eternidade. Eu estou de férias aqui, eu estou vivendo uma aventura. É isso que vocês têm que pensar. Nessa passagem me deram sexo, meu filho, sexualidade. Já não bastava eu ser um ser divino, ainda a existência foi tão boa que me deu desejo para que eu me aproximasse do outro, para que depois eu me fundisse no outro e a partir dessa fusão eu pudesse vir a dar oportunidade para outro vir aqui. Você está pensando que aí, para fora dessa existência, os anjos ficam lá se agarrando, meu filho, se... Não, meu filho. Isso é coisa de vocês, é coisa pura, mas aí entra a escritura e dana tudo. Não pode beber.
Jesus foi um homem, meu filho. Já começou a vida dele pela terra dando um bom exemplo. Ele foi numa festa, só tinha água. Ele deve ter pensado, não vou tomar água não, eu vou fazer vinho. Foi lá e fez vinho. Tomou vinho, quando ele faz a oferenda, o que que o católico faz, meu filho, quando pega o pão e o cálice se levanta para cima? Uma oferenda, ele está oferecendo o corpo, o sangue. Oferenda como nós de Umbanda fazemos, meu filho, as oferendas. E quando aquela oferenda lá abençoada vai até a boca da pessoa lá, a pessoa sai de olhinho fechado e ajoelha. Parece que recebeu, meu filho, um induto. É um induto de perdão total, né? Mas fez um exame de consciência, meu filho, para ver se é merecedor mesmo de estar recebendo uma coisa tão sagrada? Também não, meu filho. Então, se você for fazer alguma coisa, meu filho, por ritual, seja na religião que você tiver, onde você tiver, se você tiver de fazer alguma coisa, meu filho, faça de coração limpo, faça sem culpa. Não faça para o espectador ver, faça para Deus perceber. Faça para que Deus perceba que você é capaz de oferecer algo bom. E aí eu vou entrar numa segunda fase aqui que é extremamente... Eu me preparei hoje para essa palestra e estive pensando sobre isso. O que um ser humano tem oferecido para Deus quando quer alguma coisa em troca? Senhor, minha Virgem Maria, se a senhora me atender, eu subirei a escada que tem 300 degraus de joelho. Se a senhora me atender, né, eu ficarei 3 dias jejuando. Você só oferece coisas que não presta para Deus, meu filho, em troca. Quer dizer, me dá um carro, Senhor Deus, que eu prometo ao Senhor que eu farei penitência durante 30 dias. Deus quer saber de sua penitência. Quer dizer que ele te dá uma coisa valorosa e você dá para ele o quê? Uma... Não vou nem falar a frase. Porque vocês, quando vão fazer as promessas a Deus, é isso que vocês prometem a Deus, sacrifício. Será que Deus ainda quer sacrifício de alguém? Por que você não oferece o que você tem de melhor para ele? Senhor, não peça que te dê, não. Peça a Deus meios de você acessar o tesouro universal. Fala, Senhor, eu não estou conseguindo sozinho. Traga até mim, ele traz. Porque ele prepara tudo. Porque quando ele te colocou aqui, ele não colocou você numa furada, meu filho. Ele colocou você aqui na morada dele, no jardim dele, onde tem tudo. O ser humano não tem um ditado, fica na terra plantando dá. Não é isso que fala? Que tudo que se planta dá. Dá lucro para alguém, meu filho, porque dá mesmo. O ser humano não repara nada com ninguém. O ser humano vira extremamente capitalista com as coisas. Se você tiver de dar alguma coisa, meu filho, a Deus, dê você, meu filho, a ele. Dê você. Mas será que você, meu filho, é uma coisa palpável, uma coisa agradável a Deus? Ou da maneira que você está vivendo, talvez Deus possa te rejeitar, falar, eu não estou muito afim de ganhar esse presente grego, e não, hein? É isso que Jesus disse para vocês se vigiar. Se vigiar é justamente isso. Não é vigiar os outros, meu filho, não é pelos outros se cuidar dos outros, é cuidar de si. Poxa, eu sou uma pessoa divina, eu pertenço a Deus. Então, dentro de mim, eu tenho que procurar ter coisas boas para oferecer a Deus quando Deus bater a minha porta. Eu tenho compreensão, eu tenho paciência, eu tenho benevolência, eu tenho gratidão. Nossa, Deus vai se sentir interessadíssimo por você. Eu tenho um sorriso bonito. E aí vem a coisa grande que você pode oferecer a Deus. Eu sou naturalmente feliz com aquilo que eu sou. Mas você tem que saber o que você é. Como que alguém pode desejar alguém ou desejar alguma coisa se não sabe nem o que é ele próprio? Você sabe o que você é? As pessoas falam tanto que sabem de Deus, meu filho, mas elas não sabem nem quem elas são, por que vieram, para onde vão, o que fizeram, o que vão fazer.
Antes de se preocupar em descobrir quem é Deus, o que Deus faz ou deixa de fazer, meu filho, descubra do que você é capaz. Descubra o que é que você realmente pode fazer. E onde é que você se pretende alguma vez chegar em algum lugar? Aonde é que você quer chegar? As pessoas procuram um centro de Umbanda, meu filho. E me perdoe alguns irmãos umbandistas, mas o que o homem religioso tem feito com a nossa religião, meu filho, com a nossa linha, é triste. É muito triste. Inverte-se os papéis. As entidades fazem questão de falar, olha, quem faz é Deus. Eu só sou o meio, eu só sou a ponte. E o médium, eu fiz, eu faço. Aí nesse momento se torna poderoso, meu Exu, meu caboclo. Eu não pertenço a nada, meu filho. Eu simplesmente sou meu orixá. E um absurdo, filhos brigando com o outro por causa de orixá. Porque o meu Xangô não vai... Não sabe nem quem é Xangô, meu filho. Meu Xangô não dá certo com algum. Ô besta, idiota, trouxa, cego. Sua ameba espiritual. As entidades são energia, os orixás são energia. Eles se completam um no outro. Eles se fundem um no outro. Se não fosse essa fusão, se não fosse esse fundir-se um no outro, você não existiria. Você é energia, entenda isso. Se você for um pouquinho mais esperto, vai estudar ciência quântica, você vai entender o que eu estou falando. Se não quiser também estudar ciência quântica, meu filho, não precise. Só sinta a fragrância da vida em você, você vai entender Deus. Você vai entender Deus. E eu creio que muitos vão verdadeiramente acreditar que o diabo existe, porque eles vão se ver refletidos numa figura medonha, que amedronta os outros, que não respeita limite, que não respeita a individualidade alheia, que não consegue conviver com o sucesso alheio, mas que nada faz para que sua vida se torne uma coisa melhor. Se Deus não quisesse, meu filho, que você dependesse dos outros, teria criado o homem sem braço, sem mão. As mãos são justamente para se darem, meu filho, para se levantarem, para se ajudarem, para apontar em direção. É para isso. O novo tempo, meu filho, ele há muito tempo já se faz presente. Só que vocês não querem entender. Vocês não querem compreender, meu filho, isso. Doenças e certas situações que o ser humano vem passando hoje, meu filho, que se fosse há 20 anos atrás estaria morto. Não está mais. Fala aí, meu filho, há 40 anos atrás, com uma pessoa que ela estava com câncer, o que, que ela ia fazer? Nada, ela ia dizer, morri. Fala isso com uma pessoa que ela está com câncer, hoje você vai ver, o que, que ela vai fazer? Ela vai reagir. Ela vai reagir, meu filho, e até o último instante ela vai acreditar que é possível ser curada. Por que, que é isso? Transformação da humanidade. Mas enquanto isso, a humanidade continua na mesmice, seguindo a velha estrada batida que não leva eles a lugar nenhum. Desavença, prepotência, arrogância e principalmente apego. Apego ao meu é minha. Eu. As pessoas, meu filho, dificilmente falam tu. Presta atenção. Eu tenho certeza que tem filho aqui dentro desse tempo, essa noite, que durante a existência dele nunca falou esse verbo nessa colocação tu. Porque ele só fala eu, é nós. Toda vez que você, meu filho, desejar que Deus ou a existência te dê alguma coisa, e por trás desse desejo tiver um apego, meu filho, e a existência perceber que ao invés de você fluir, você vai reter, não vai vir para você. Se você não mostrar com a existência, meu filho, que o que você está desejando é um fator multiplicador para a coletividade, esqueça. Agora, se você tiver, meu filho, dentro do seu desejo alguma coisa que a existência perceber que vai ajudar, que vai clarear, que vai exemplificar uma coisa positiva com alguém, eu já disse isso, ele vai colocar ferramentas e meio e pessoas para ajudar você a alcançar aquilo ali. Agora vamos voltar para a natureza. A semente cai lá, que a pessoa se mata, meu filho. Caiu a semente lá.
A mata também, não vamos cortar ela. A mata começar a entrar em desespero e gritar: cresça, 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 porque se você ficar pequeno, o homem vai arrancar você. Você já viu, meu filho, alguma árvore mãe ficar gritando para a semente lá embaixo? Ela se enterra na terra, se enterra na... apodrece rápido, cai lá a laranja no chão lá, a árvore vai ficar gritando lá, meu filho. Vai logo, apodreça para fazer o processo mais rápido, apodreça. Vem um passarinho, pega, lá vai a árvore com o galho, pá, na cabeça do passarinho, porque o passarinho está carregando a semente que é o filho dela. Ela não tem apego, meu filho. E é por isso que a natureza se multiplica, lá vê o pássaro, pega lá a fruta, come, vai para outro lugar, joga a sementinha lá longe. Mas o ser humano não quer ser natural, ele quer ser diferente. Ele quer se apressar, ele quer viver correndo. Não corra, meu filho, você vai cansar e não vai chegar a lugar nenhum. Não corra, para que correr? As pessoas falam com os outros, meu filho. As pessoas não conseguem ter paciência uma com a outra. Vai a mulher falar para o homem, ô bem, né, porque é a frase que eles usam, né, ô bem, posso falar com você? Lá vem. Você nem sabe o que é, meu filho. Esse dia uma pessoa ligou para o meu aparelho e falou assim: olha, o senhor acende vela, faz o que o senhor puder para mim, porque meu chefe diz que quer conversar comigo no final do expediente hoje. Eu vou ganhar as contas. Mas eu, olha, eu não estou tendo mais paciência. A hora que ele falar A, eu vou falar B, C e vou ao Z. Já vou soltar os cachorros. Minutos depois, essa mesma pessoa mandou uma mensagem para o meu aparelho. Não era nada não, era aumento para mim que ele ia dar. Quem é que cria as trevas, meu filho? Quem é que cria o problema, meu filho? Quem é que cria o problema? É Deus? É o tal do diabo que nem existia? Sério, meu filho. As pessoas têm que terem mais compreensão e tolerância um com o outro, meu filho. Um casal não vai saber, meu filho, que eles estão passando uma situação adversa momentaneamente ou que está até perdurando. Lógico que sabe, mas não tem tolerância. É as cobranças excessivas que não vai levar para lugar nenhum. Para que você vai provocar uma tempestade, meu filho, se você pode simplesmente ser uma brisa leve? Por que você tem que ser um ponto de tropeço quando, na verdade, você pode ser alguma coisa para elevar essa pessoa? Eleva essa pessoa, fala assim: está passando uma situação difícil, mas é momentânea. Recorda da sua mente coisas e você perceberá que aquilo já passou, aquela situação já veio. Lembra que eu disse numa das palestras do karma, que é uma roda de possibilidade, meu filho? Assim, você tem que confiar naquilo que você já viveu. E acreditar que amanhã, meu filho, não é só na imaginação, mas que do agora, sendo bem feito e bem vivido, é possível fazer um futuro maravilhoso sem esses problemas de agora. Porque os problemas são realmente, como eu falei, de agora. O instante depois já é outro tipo de problema, de outra maneira que você encaria. Se você não conseguiu resolver hoje, meu filho, não se preocupe. É porque hoje não era para ser resolvido. Será amanhã, seu Pedro? Não sei. Mas uma hora será. É da natureza das coisas. Alguém me sabe precisar, meu filho? Me planta, meu filho. Por favor, um pé de laranja e me precisa. Quando é que vai amadurecer a primeira laranja lá? Vai lá, briga, meu filho. Como faziam os antigos, surrava o pé de abacate, meu filho. O abacate dá fruto. Eu não sei de onde, são crenças, tá vendo? Vai lá, meu filho, ó, coitado do abacateiro, meu filho, não entende nada, deve perguntar, mas o que foi que eu fiz? De verdade. E quando vocês não sabem lidar com perca, é pior ainda, mas eu estou falando da natureza, naturalidade, meu filho. De vez em quando algumas coisas vão ser tiradas de você, meu filho, porque tem que ser cortados os excessos, as arestas. Às vezes você, meu filho, está preocupado com tanta coisa, meu filho, que Deus, a existência vem lá e tira algumas coisas de vocês para eliminar um pouco da preocupação de vocês, para que vocês foquem num objetivo e ali se realize. Tem pessoas que querem realizar mil coisas ao mesmo tempo, não vai dar. E pasme você o que eu vou falar. Vai ter coisas na sua vida, meu filho, que não vão ter solução. Vai ter coisas na sua vida, meu filho, vai ter perguntas na sua vida que ficaram sem resposta.
Como que você pode, meu filho, querer saber da sua vida se a vida é um mistério? Se houver uma resposta, deixe de ser mistério. Então não fique buscando, meu filho, resposta para o que acontece, por que acontece, como acontece, quando acontece. É da natureza, é acontecimento natural. Você faz parte da natureza. Como é que você quer sentir o aroma, meu filho, da flor, se você nem plantou a semente? Como é que você quer sentir, meu filho, o frescor, meu filho, de uma água, se você não condicionou ela para que ela tivesse refrescante? Coloca água no fogo, quer tomar água gelada, meu filho? As pessoas fazem isso. Como é que você quer ter uma vida tranquila, meu filho, se você é uma tempestade? Por onde você passa, você causa estrago. Tem pessoas que fazem isso. Pessoas que são verdadeiras tempestades. Chega nas outras pessoas, meu filho, em vez de chegar com sorriso, chega com a cara carrancuda. São aquelas carrancas que ficam na proa das embarcações para espantar o povo do rio. É isso. Quando um pescador joga a rede no mar, você acha que ele está preocupado com a rede? Com quem ele está preocupado? Com o que aquela rede vai proporcionar para ele? E assim é a sua vida, meu filho. Jogue, meu filho, diante de você todas as possibilidades dos seus sonhos. E depois, meu filho, introduza, puxe para você e virá cheia. Virá cheia. Se você estiver, meu filho, realmente pescando aquilo que você tem certeza do que você quer pegar, meu filho, você vai pegar. Agora, saia daqui com esse pensamento, meu filho. Eu, a partir de hoje, eu não vou querer ser um ser extraordinário. Eu vou ser um ser natural. A natureza é minha essência. Eu estou no mundo da naturalidade. Eu não estou no mundo da fantasia. Eu estou no mundo da realidade. E a realidade é essa. Algumas coisas vão acontecer e outras coisas não vão acontecer. Mas saiba de uma coisa. Tudo aquilo que você desejar do seu coração, meu filho, que é o centro da sua vontade, virá. Mas espere as coisas acontecerem no seu tempo, não se apresse. Elas acontecerão. Se não foi hoje, será amanhã, depois, mas elas acontecerão. Quando você, meu filho, apressa as coisas, você está caminhando para que aquilo dê errado. Chega em casa com fome, meu filho. Tá? Chega com fome. Vai lá. Tá, fica com pressa, põe o arroz, né? Não vou molhar esse arroz porque vai ter que esperar secar, quer saber? Põe no fogo e come ele, para você ver como ele fica gostoso, né? Se é apressado, você quer comer um ovo, não põe a água, meu filho, não quebra o ovo, põe ele lá na panela, tá? E fica de preferência lá no espectador, para você ver o que vai acontecer com você. É isso, vocês estão terminando um ano cronológico, meu filho, mais um da existência. Mais um. E quantas pessoas já se desanimaram dos seus sonhos desse ano? Quantas pessoas já falaram, ah, quer saber, vou esperar o ano que vem. Você, meu filho, você é um idiota. Você nunca vai conseguir nada na vida porque você não persiste no seu sonho. Você, na verdade, meu filho, nem ladrão de sonho alheio você é, porque as pessoas estão sonhando, estão realizando. Você sonha o sonho do outro e não realiza nem mesmo a sua fantasia. Se você tem, meu filho, agora eu vou falar sério com você que é de Umbanda. Se você tem alguma promessa, meu filho, de uma espiritualidade, saiba uma coisa, meu filho. Ainda que não seja o espírito que tenha falado, meu filho, porque pode acontecer que um médium não está bem preparado. E nos tempos atual, infelizmente, a religião vem fazendo médium nas coxas. Nas coxas. O médico começou ontem, hoje é sacerdote. Isso não se aprende em livro, meu filho. Magia não se vende. Cada um tem sua particularidade. Cada médium é um receptor diferente do outro. O que o outro faz não te serve. Eu fico triste, meu filho, em ver essas manifestações espiritual que mais parece um obsessor chegando do que um mentor, meu filho. E a Umbanda, e eu estou dizendo isso aqui, muitos vão concordar comigo, a Umbanda tem que abandonar essa colocação de que o médium de Umbanda incorpora. Isso é mentira.
O processo que acontece na Umbanda chama-se canalização. No máximo, acostamento de entidade. É isso que acontece na Umbanda. E muitos deixam a Umbanda porque esses cabeçudos, desses troglodita, desses dinossauros da religião, e na sua maioria médios mal formados, quando vê um irmão, meu filho, que está tendo dificuldade de canalizar seu mentor, fala: eu sou inconsciente, eu não estou vendo nada, não escuto nada. Dá vontade, meu filho, mas dá vontade de pôr pólvora nele, meu filho, e tacar fogo para ver se ele não vai correndo a pólvora estourar. Para de mentir, meu filho. Para com essa idiotice sua. A Umbanda tem que parar com isso. Não é Umbanda não, meu filho. É esses maus servidores da religião que estragam nossa religiosidade. Faz uma cara, meu filho, que a consulente não tem coragem de chegar perto, porque não sabe o que vai falar ali. O olho está virado para cima, a boca está torcida para baixo, parece que o médico teve um AVC. É, acabou mancando, meu filho. Parece que tropeçou antes de entrar dentro do terreiro e torceu o pé. Eu tenho essa coragem de falar: meu irmão, você quer que eu faça alguma coisa pelo seu pé que destroncou aí? Porque só pode, meu filho. É, tá na hora de parar com essas coisas. É verdade, eu tô falando da minha religião, meu filho. Eu sou cacique, chefe de aldeia de Kogar. Eu tenho autoridade para falar no que eu tô falando. E os pobres, porque são pobres, mal informados, que frequentam esses templos, aonde esses médicos são mal preparados, meu filho, é que acabam pagando o preço da ilusão e do anemismo espiritual. Médio bom é o médio que faz quieto. Médio bom é aquele que faz, meu filho, faz por amor. Ele faz porque ele gosta de fazer. Médio, meu filho, que parece bando de capivara, meu filho, tá? O máximo que vai acontecer com ele dentro da religião é a onça ceifar ele da religião. Sério, meu filho, tem... São testemunhas, não pode falar nada, meu filho. São médios cristais, finíssimos. Triscou, riscou, correu. Chamou, faz a caca, faz a coisa errada e não aceita correção. Então não serve mais para religião, porque a nossa religiosidade, meu filho, ela foi feita para as pessoas errarem e acertarem também. O médium de Umbanda vai errar sim, meu filho, porque ele não é senhor da verdade. Ele está tentando conhecer a sua verdade. Ele está em busca da verdade, como é que se acontece, como é e por que que acontece o processo de canalização, o processo. Tudo é um aprendizado, é um despertar e ele vai se maravilhando. O bom médium começa a se maravilhar, meu filho, não é maravilhar com orgulho. Ele começa, meu filho, a perceber o quanto ele é necessário. Quando as pessoas chegam e falam: eu conversei com o seu caboclo ontem, o seu caboclo, olha, tirou minha dor de cabeça com a mão. Eu sentia isso e o caboclo passou um banho, acabou. Eu vim falar com o seu guardião, é outra coisa que a Umbanda precisa mudar o linguajar, negócio de Exu. Exu é nome de entidade de uma outra religião que não a Umbanda. Na Umbanda existe guardiões. E eu vi alguém comentar com o guardião dessa casa essa semana uma palavra certa, falou: a Umbanda, os Exu de Umbanda estão agora tendo nome, sobrenome, 3, 4 nomes. Igual vocês têm José da Silva Pereira, os Exu estão tendo isso também. Exu da faca amarela mal afiada. É. Caboclo da pena descorada. É verdade. Caboclo da flecha quebrada. Não estou mentindo, estou falando verdade. Não fuja da sua naturalidade, meu filho. Espiritualidade não foge de naturalidade, coisa nenhuma, não. Não vem inventar moda para mim, não, meu filho. Botar Exu de branco, botar Exu de azul, botar Exu... Isso é invenção da cabeça humana. As coisas, quando foram criadas dentro de doutrina e dentro de leis espirituais rígidas. Você quer ser gaúcho, meu filho? Usar bombacha? Você não entra na Umbanda, não. Tá? De verdade. Exu, meu filho, o guardião é uma entidade muito séria e poderosa para ser maltratada como está sendo maltratada por essa terra
que vocês falam que Deus é brasileiro, eu tenho certeza que ele deve estar fazendo assim, não. Né? Aí é demais. E se vocês falam que ele é tão brasileiro e estão esperando ele voltar aqui, que ele não vai nascer de jeito nenhum, meu filho, pode ter certeza. Então eu queria que vocês refletissem, meu filho. Eu falei essa palestra toda num tom bem sereno para dizer para vocês isso, olha, você existe, agradeça por isso. Você está aqui, meu filho, como um privilegiado. Você está aqui, meu filho, porque o amor da existência assim desejou. E você faz parte desse amor incondicional. Volte para a sua naturalidade, meu filho. Critique menos, brigue menos, cobre menos. Ao contrário, meu filho, sua vida vai ser uma eterna tempestade num lugar que poderia ser só brisa. Você nasceu predestinado a ir ao mar. A sua vida é esse grande rio, cheio de vida. E você está se contentando em ser uma represinha e no máximo uma poça d'água. E nisso que você vai se transformar, você vai secar. Quer ir ao mar, meu filho? Vá ao mar. Experiência tudo o que tiver no seu caminho, meu filho. Se tiver que amar alguém, ame, meu filho. Se tiver de deixar alguém, deixe e siga seu caminho, meu filho. Se tiver, meu filho, de ser feliz por um certo tempo, seja, meu filho, mas não aceite felicidade a vida toda. Se em algum momento da sua vida se tornar, meu filho, uma vida espinhosa, aceite os espinhos, meu filho. Eles são necessários para aquele momento. Talvez seja um alerta para você, mas não, meu filho, permita que eles permaneçam em você. Até mesmo os espinhos dão flor. Até mesmo os espinhos, meu filho, produzem fruto. Então não é de todo ruim os espinhos que vêm na sua vida. Eles são, meu filho, etapas da vida que serão vencidas. Se você gosta de alguém, meu filho, significa que você tem amor em si. Você só pode, meu filho, desejar alguém aquilo que você está tendo em você. Então está sobrando amor em você. Continue amando, meu filho. Continue desejando, meu filho. Isso é, mas não se apegue. Deixe as coisas na naturalidade, elas acontecerão, meu filho. Se você, meu filho, está plantando, meu filho, um relacionamento, é uma semente. Espere, ela vai crescer. Ah, mas ninguém pode saber, porque as pessoas têm isso. Ninguém pode saber, mas no início, meu filho, a semente também, ela fica escondida, ela fica tampadinha lá, meu filho. Aí ela nasce um brotinho bem fraquinho, disfarçado, meu filho, assim, ó, para depois se tornar a árvore. É isso, sua vida é exatamente essas plantações diárias que você faz. Agora, se a sua vida está azeda, meu filho, infelizmente a semente que você semeou ali foi limão. O limão pode ser ruim para a sua vida? Pode, meu filho, mas ele também pode te salvar, ele pode te curar. Então pare de reclamar, meu filho, pare de se contradizer, pare de achar que Deus não olha para você, Deus é o teu olhar. Pare de pensar que Deus não se preocupa com você, você tem sido a maior preocupação para Deus, porque Deus está te dando tudo e você não está conseguindo enxergar isso. Se você realmente quer ser feliz, meu filho, procure a felicidade em você primeiro, você encontrará ela, ela está aí, você nasceu para ser feliz, porque você é o sentido maior da felicidade. Existe sentido maior na felicidade do que ser uma pessoa que sabe exatamente aquilo que quer? Se você sabe o que quer, olha, eu quero um relacionamento. Pronto, você sabe o que você quer. É isso, você terá. Mas saiba que é um plantio. Ah, mas alguém vai pegar. Ninguém é dono de ninguém, meu filho. Se alguém, mãozudo, mão rápida, larato, foi lá e pegou de você, se é seu, meu filho, vai queimar a mão, vai dar espinho, vai dar alergia. Mas tem pessoa que está lá, meu filho, é pecado, está sangrando, está ferindo, está magoando e está lá, meu filho. Por quê? Porque o apego é maior. Ah, porque eu tenho casa, porque eu tenho carro, porque eu tenho filho. Isso não te prende a nada, meu filho. Pelo menos não deveria. Quem fez uma vez tem capacidade suficiente agora, experiência, para fazer de novo. Quem já teve uma vez, meu filho, já experienciou a maneira como adquiriu aquilo. Pode adquirir duas, três, quatro vezes mais.
Às vezes é até isso que está impedindo você de ser feliz, meu filho. Você construiu uma casinha lá, acha que já está num palácio, se contentou com aquilo. Mas antes de você não ter aquilo, meu filho, você foi à luta e construiu aquilo. Por que parou? Por que não expandiu? Ah, eu só consigo comprar carro usado. Mas quem compra um carro zero, meu filho, é zero só no primeiro momento. Daqui a pouco ele vai ficando velho também. O Gilberto, filho meu aqui, é o rei do carro novo. Rei do carro novo. É, ele fala que quando tá ruim é porque vai ficar bom, não é, meu filho? Hã? A vida automobilística dele, meu filho, é uma verdadeira aquarela. Ele já teve branco, amarelo, vermelho, preto, ele não tá nem aí. É verdade, mas ele tá certo. Fala, se eu vou pagar, eu não sei, mas pelo menos que eu vou andar num carro novo, eu vou. E daí, se não pagar, não te pertence, devolve. Não é uma falsa realidade, meu filho, eu tô de carro novo, mas não me pertence, tá emprestado para mim, ué. Não é? Você não quer ter problema? Não tenha carro, meu filho. Né? Você não fica reclamando que paga imposto? Para que você quer ter um carro próprio? Se você está pagando ele também, pega esse dinheiro que você está pagando ele, meu filho, ó, não tem esses carros por aí, meu filho, que vem aí, pega você na porta de casa aí. Aí pronto, você quer coisa melhor? Se estragar é problema seu? Não. Se bater é problema seu? Não. Viu, Maurício? Olha aí. O Maurício quer ter uma moto, meu filho, né? Quer ter uma moto grande para viajar, não é? Que ele quer viajar. Eu acho que ele está sonhando pequeno, meu filho. Ele tem que sonhar num avião, meu filho. Verdade. Sonhe num avião. Porque se você desejar a moto, a hora que você tiver a moto, meu filho, você vai pensar que você já está velho. Aí já chegou, o sonho acabou. Deseja um avião, meu filho. Deseja um avião. Se vier um cavalo, meu filho, fazer o quê? Vamos a cavalo, mas nós vamos chegar lá. É isso. Porque vocês são seres divinos, mas que tem que aprender a viver na naturalidade. Ó, você era desse tamanhozinho, você ficou assim, você ficou assim. Você vai fazer a curva do Cabo da Boa Esperança, meu filho, vai envelhecer. É naturalmente. As pessoas falam, as meninas novas querem se tornar mulheres maduras rápido, né? Mas pergunta para elas, se começar a sair cabelo branco na cabeça delas, o que, que elas vão fazer? Ué, mas você não quer ter maturidade? Que eu saiba, a experiência de maturidade se faz com o cabelinho branco. Aí as senhoras que estão voltando para outra fase, meu filho, né? Desejaram tanto, né, meu filho? Olha, eu não quero morrer nova. Eu quero ser igual a minha bisavó, que durou 102 anos, né? 102 anos. Quando chega ali para os 60, o cabelo começa a embranquecer, começa a dar louco com a indústria, meu filho, começa a pintar. Aí ela começa a experienciar as frutas da natureza. Um dia ela está de caju. Se ela for uma senhora um pouquinho para frente, um dia ela está que nem uma mora, roxinha. E assim vai indo, meu filho, vai para o amarelo, volta para o preto. Deve dar um trabalho danado, meu filho, se o céu realmente tiver um porteiro lá, a hora que você for, vai olhar para você, não é você, deixa as coisas acontecer naturalmente, meu filho, pare de se preocupar tanto, pare de correr tanto, não corra, meu filho, eu já falei no início, se você está correndo é porque você está sendo perseguido, e se realmente você está correndo, meu filho, eu vou falar para você, o que, que você vai conseguir com essa correria? Você vai chegar mais cedo no fim do caminho. E sabe qual que é o fim do caminho? Sabe o que, que te espera no fim dessa caminhada, dessa correria toda? A morte. Então corra. Se você levar a sorte de não ser atropelado antes da hora, você vai morrer, meu filho. De tanta preocupação, de tanto isso, de tanto aquilo. Natural, meu filho. Essa é a sua essência divina. A natureza das coisas é o dom maior que Deus colocou sobre o universo. Seja natural e naturalmente você se fundirá a ele de novo. Naturalmente você voltará para casa. Pode ter certeza, porque o caminho te levará de volta para casa. Porque assim é, assim será. Queira você...